Casa Estilo Design, nosso primeiro Café com Design. Uma convidada muito especial, a arquiteta Ana Luísa Previdi, aqui na Florência, claro. Ana, um prazer imenso estar com você aqui nesse nosso café da manhã. Obrigada. Bom, clima de verão que a gente está, não é verdade? Muito. A nossa cidade tem esses dias ensolarados, bonitos, que a gente pode aproveitar, não é? É verdade. E claro que ela tem um clima diferente quando a gente pensa na decoração, nos projetos, não é? Uhum. A cidade está com muitos novos edifícios nascendo um atrás do outro e sendo entregues agora também, não é? Muitos prédios. Isso gera muitas oportunidades, claro, de pensar projetos, não, Ana? Sim, claro. Santos está uma verdadeira expansão. E eu acho que o mercado imobiliário está bem aquecido aqui na Baixada. Firmas grandes, multinacionais, vindo para cá, né? Elaborando projetos lindíssimos. E a gente vê uma tendência nova em Santos. Porque antigamente você tinha prédios na orla que não valorizavam tanto as sacadas. Uhum. E hoje em dia você está vendo assim, esses grandes empreendimentos com aquela preocupação das sacadas extensas. Generosas. É, você puxando as áreas de convívio para terraços, né, valorizando mais a vista. Então eu acho que está criando uma nova cara à cidade, né? E também com isso, novos habitantes, habitantes mais sofisticados, habitantes com costumes diferentes, né? E até então Santos não tinha tanto isso. Então, que Santos está criando uma nova performance, digamos assim, né? As lojas estão vindo para cá, as grandes lojas, decoração. As lojas estão começando a trazer muitos materiais com tecnologia, coisas diferenciadas. Porque o público de Santos está ficando diferenciado, está ficando exigente. Está trazendo está cada uma vez cultura mais, assim, mais aprimorada, digamos assim. A cidade tem se tornado cada vez mais cosmopolita mesmo, né? É. Tem um contato muito forte. A proximidade com São Paulo talvez traga Exatamente. Isso também, não? São Paulo, e eu tenho assim, muitos clientes que vêm do interior de São Paulo. Eles estão sendo atraídos por esse marketing imobiliário. Né? Não só quem mora em São Paulo, mas interior, muita gente do interior. Então, acho que está sendo uma época muito boa. Eu vim de São Paulo faz 4 anos. Eu tinha o meu escritório ali, na região da Paulista. E fiz um planejamento para poder terminar um pouco as atividades lá e poder vir com o escritório para cá. E foi uma transição onde eu, às vezes, tinha que subir para trabalhar alguns clientes que eu tinha lá ainda. E logo já engatei as obras aqui. Né? E foi muito bom, porque eu acho que eu estou chegando num momento muito especial da cidade. Né? E vejo que outros profissionais também estão assim voltados com o olhar para Santos. Para Santos. Né? A cidade está em destaque, né? Tá. Hoje em muitos aspectos, né? A gente percebe isso. Claro que todo esse movimento imobiliário, né? Esse crescimento imobiliário já vem transformando a cara da cidade, né? Dando um outro aspecto à cidade. Assim, o movimento imobiliário fez com que as pessoas despertassem para a beleza de Santos. Porque, ao meu ver, é uma orla muito bonita. É verdade. Depois que eu mudei de São Paulo para cá, eu tenho o hábito de caminhar na praia no final da tarde. Ou de manhãzinha, dou uma escapada bem cedinho, faço a minha caminhada. Então você tem todo um trabalho que você tinha em São Paulo e tem aqui, né? E também esse lazer, essa coisa gostosa da cidade, uma cidade plana. Sim.
Tem toda uma questão de qualidade de vida mesmo, né? Exatamente. Que a cidade proporciona. Então, né? Acho que o grande interesse das pessoas que estão chegando é esse, é o que Santos oferece. Claro que a gente tem essa evolução grande do Porto, de Santos, isso está muito destacado na mídia, né, atualmente. Eu acho que todo um contexto que está atraindo o mercado para cá, né? E acho que está sendo muito bom profissionalmente. Legal, isso é muito bom. Bom, vamos nos servindo aqui, né? Afinal, esse nosso café, né? Esse nosso café da manhã tem justamente essa finalidade da gente aproveitar um pouco até esses momentos agradáveis, né? Esse nosso primeiro café com design. Eu queria te perguntar uma coisa. Nós vimos vivendo aí, talvez, uma ditadura das linhas retas, né? Da coisa muito, muito clean, muito horizontal, não é? Minimalista. Mas nem todo mundo gosta disso, e eu tenho percebido uma retomada daquele estilo mais clássico, daquela pessoa que gosta desse outro conforto, né? Porque o clássico tem um pouco disso, né? Pede uma certa... As linhas não são tão limpinhas, né? Nós somos meio barrocos, né? Afinal de contas, somos meio portugueses, meio espanhóis, meio essa mistura toda. Traz um pouco isso, não? É, tem clientes que são mais clássicos. Eu gosto muito dessa linha. Sempre gostei. A linha minimalista, a linha moderna, ela é bonita. Sim. Mas eu gosto de uma coisa assim, mais aconchegante, digamos. Né? O clássico, ele tem um estilo que você, digamos que nunca perde o estilo, o clássico. Você, hoje em dia, pode misturar o moderno e o clássico. E aí você gosta muito dessa combinação, um né? efeito muito bom, muito agradável. A maioria dos meus clientes gostam dessa linha mais clássica. Né? Então você pode fazer uma fusão das duas coisas e ter um resultado muito bonito. Por exemplo, eu faço apartamentos estilo clássico moderno. Onde você vai ter um pouco das linhas retas, mas com o charme do clássico. Do clássico. Né? Com alguns pórticos, uma marcenaria bonita, mais elaborada. Hoje em dia, você pode ter isso em algumas linhas. Por exemplo, da Florence. Eles estão com uma linha nova que eu achei assim muito interessante, que é essa linha clássica. É, a Charme Collection, Charme, né? Exatamente. Ficou fantástica, realmente, né? É um resgate muito, muito interessante, né? Com linhas que vão, que trazem um pouco desse Provence, né? Do Provençal, pelo menos nos acabamentos, não é? Que brincam com conceitos mais antigos, como uma tela C, que eles trouxeram para o móvel, era difícil imaginar, né? E toda a linha mesmo, uma cozinha, por exemplo, dentro dessa linha provençal, remete um pouco à coisa de fazenda, mas extremamente elegante, exatamente. Ana? Você pode trabalhar isso com elegância, você falou a palavra certa. E dá para fazer projetos assim bem interessantes. Eu acabei de montar uma cozinha com essa linha. E a cliente ficou muito satisfeita. Eu fiz duas opções. A opção do moderno, né, da linha italiana. E essa nova linha, Charme. E eu achei que o resultado foi muito bom. Muito legal. E ela, de cara, viu a diferença. Eu queria algo novo, algo diferente. E eu já estava procurando, há algum tempo, alguma empresa que desenvolvesse esse tipo de linha. E, inclusive, tem outras situações que você pode criar dentro dessa linha Charme para um estilo praia, né? Porque a gente tem aí uma possibilidade de cores que, no caso, a Florence está fornecendo. São 150 possibilidades, né? É uma infinidade. Fantástico. Então dá para você diversificar
portas de armários de quartos, uhum, né, com cores diferenciadas, porque eles têm aquelas ranhuras, tipo um lambri, ah, que eu acho que para decoração de praia fica muito charmoso. Então eu achei que o resultado foi bem aquilo que eu estava buscando. Uhum. Porque se você faz com marceneiro, é bonito, mas o acabamento de uma linha industrializada, ele fica perfeito. Tem um outro toque, né? Tem uma outra, um outro requinte na finalização do projeto. É, não? E a gente tem toda uma equipe grande da loja que dá um aparato técnico, né, antes da venda, com a elaboração junto com o profissional e pós-venda, uhum, né, que é todo um cuidado com a parte técnica de plantas, conjunto de plantas de elétrica, hidráulica, que você precisa acompanhar muito bem. E eles têm essa equipe, uhum, que nos acompanha e vamos supor se eventualmente algum problema ocorre no material, eles fazem a troca, dão assistência. Uhum. Então, é importante isso. Esse suporte, aliás, é tudo que a gente espera, né? Porque são várias fases, né? Projeto, essa adequação toda depois dos materiais, não é? A precisão com que esses materiais, né, com que o projeto foi finalizado junto também ao fabricante, né, a chegada desse material e a parte final, que é a instalação, e esse pós-venda, né, porque sempre tem ajustezinhos que a gente encontra, os apartamentos não tem as paredes todas retinhas, então sempre tem alguma coisinha, algum ajuste que a gente tem que fazer, não é? E tem que ter uma boa área técnica. Por exemplo, na apresentação do projeto, a loja lá da Florença de São Paulo, ela tem todo um aparato, uhum, tem salas especiais. Então, tudo isso envolve muito o cliente e traz segurança, uhum, que é muito importante. O cliente se sentir seguro do que ele está investindo, porque é um investimento. Sem dúvida. Né? E, então, a gente que é profissional tem que saber colocar o cliente numa situação confortável, não trazer problemas. Perfeito. Né? Então eu acho que as lojas, elas trazem isso de bom, uhum, porque o profissional, ele não tem tempo para nada. É, né, verdade. Então se a gente não tiver uma equipe por trás que tenha uma técnica adequada e tenha competência, é difícil. Né? Então eu tento andar junto com aquilo que eu acho que dá resultado. Uhum. Né? Perfeito. Ana Luísa Prévedes foi a primeira arquiteta a figurar no Decor Books, né? Cozinhas, né? Com um projeto da Florence, né? Então, foi a partir daí que a Florence começou a aprimorar bastante a linha dela, principalmente para o design italiano. Sim, sim. Isso foi lá por 2000, 2001, faz um tempo já. Legal, isso é interessante, mostra também o próprio desenvolvimento da empresa, né? E como o profissional, de alguma maneira, colabora com isso, né? Quando pede, exige, né, um projeto mais aprimorado, e foi exatamente isso que aconteceu naquele período, né? Uhum. A Florencio tinha já um mobiliário bacana, mas precisava de um up. E foi ali que aconteceu esse up, né? A gente vai para um rápido intervalo, mas daqui a pouquinho eu quero que a Ana nos apresente um pouco desses detalhes do projeto. Voltamos já. Fala pra mim, o que que você tá vendo? Técnica. E agora? Estética. Agora? Qualidade. E agora? Agora? Tô na ótica. Técnica, estética, qualidade e ética, só a Dona Ótica tem. Dona Ótica, no Shopping Parque Balneário. Dona Ótica,